Gente, tudo bem? Então, tô fazendo entrega aqui no ônibus, tá? Que vai para Vitória do Espírito Santo, acho que é isso. Aqui, ó. Ele sai num dia e chega no outro, tá? No mesmo dia que a gente manda, praticamente vocês recebem a mercadoria. Então, quem não conseguiu fazer compras e mandar pelo correio, pelo ônibus é bem mais Qual é o seu rápido, tá? nome? E bem mais barato, tá bom? Então tá aqui, ó, um monte de mercadoria que vai pro Brasil inteiro aí, tá? Muitos ônibus aqui na região, tá ok? Olha aí, gente, ó. Isso aqui é mercadoria, ó, que vai para todo o Brasil. No caso, isso aqui, ó, é de Vitória do Espírito Santo, tá? Mas aqui tem ônibus que vai para toda parte do Brasil. Ó, tudo isso é mercadoria, gente, ó, que vai nos ônibus. Fácil, bem mais barato, rápido e seguro, tá ok? Ó, olha só. Então, eu tenho batido muito nessa tecla aí, falando sobre os ônibus que fazem entregas aí em toda parte do Brasil aí. Tá vendo? Olha aí, gente, ó. Tá vendo? Isso aqui é no shopping Albraz. Já é outro shopping já. Esses dias eu fiz em um shopping e agora tô fazendo em outro agora, tá bom? Então, muito bacana, gente. Vale muito a pena você procurar na sua cidade um ônibus de excursão, procura um guia que eles fazem a entrega para você rápido, bem mais barato e bem seguro, ok? E a gente entrega aqui no, no nos estacionamentos do Brás aqui, e é cobrada uma pequena taxa e com certeza chega bem mais rápido a mercadoria para vocês. Um forte abraço aí.